Eu falei que os lançamentos desse mês, gente, estavam assim de parar o trânsito, né? Olha essa produção toda nova pra vocês. Esse aqui é o nosso look de kimono com shorts que vocês já conhecem agora nessa estampa Floresta Azul. Ele é um shorts bem godê, né? Ó, ele tem bastante tecido, ele é solto, ele até parece uma saia, tá vendo? A lateral é levemente mais curtinha, cos de elastec, gente, que fica super acinturado. Eu tô com esse top da nossa nova coleção em poliamida. Quem provou, levou assim, ó, custo-benefício incrível. E o kimono pra fazer conjunto aqui, porque eu amo look de 3 peças. Nos pés, é claro que eu ia optar por uma Birkin prata, super estilosa e confortável, tá? E o melhor de tudo, esse look tem todo do 36 ao 56 pra vocês.